camisa, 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 crescer, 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 amargo, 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 triste, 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 faca, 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 tor, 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 pão, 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 tubarão, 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 vaca, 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 voto, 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 camisa, camisa, crescer, crescer, amargo, amargo, triste, triste, faca, faca, tor, tor, pão, pão, tubarão, tubarão, vaca, vaca, voto, voto, legal, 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 peão, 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 cheio, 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 forte, forte, forte,
forte, ovo, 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 falar, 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 rir, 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 pintura, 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 estude, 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 barbeiro, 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 legal, legal, peão, peão, cheio, cheio, forte, forte, ovo, ovo, falar, falar, rir, rir, pintura, pintura, estude, estude, barbeiro, barbeiro, saltar, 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 joelho, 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 para trás, para trás, para trás, para trás, sozinho, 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 segue, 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 coelho, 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 molhado, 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 pegar, pegar,
pagar, pagar, azul, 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 outono, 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 saltar, saltar, joelho, joelho, para trás, para trás, sozinho, sozinho, segue, segue, coelho, coelho, molhado, molhado, pagar, pagar, azul, azul, outono, outono, ferver, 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 gravata, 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 senhorita, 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 cultar, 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 preencher, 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 pimenta, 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 dinheiro, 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 leva, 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 elefante, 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 patrão, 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 ferver, ferver, gravata, gravata, senhorita,
senhorita, cultar, cultar, preencher, preencher, pimenta, pimenta. Dinheiro, dinheiro, leva, leva, elefante, elefante, patrão, patrão. Lápis, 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 fraco, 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 fraco. Pausa, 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 cola, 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 cola. Azidar, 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 empurrar, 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 empurrar. Contar, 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 imenso, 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 imenso. Sanduíche, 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 passar, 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 passar. Lápis, lápis, fraco, fraco, pausa, pausa, cola, cola. Azidar, azidar, empurrar, empurrar, contar, contar, imenso, imenso. Sanduíche, sanduíche, passar, passar,
gato, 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 aprender, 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 anel, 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 dente, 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 levar, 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 nadar, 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 olho, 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 exame, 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 puxar, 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 quer, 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 gato, gato, aprender, aprender, anel, anel, dente, dente, levar, levar, nadar, nadar, olho, olho, exame, exame, puxar, puxar, quer, quer, venha, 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 muito, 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 tigela, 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 atrás, atrás, atrás,
atrás, vestem, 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 antes, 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 fábrica, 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 fábrica. Carne, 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 cronograma, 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 cronograma. Dança, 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 venha, venha, muito, muito. Tigela, tigela, atrás, atrás, vestem, vestem, antes, antes. Fábrica, fábrica, carne, carne, cronograma, cronograma, dança, dança. Chão, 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 policial, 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 policial. Herói, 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 placa, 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 placa. Visita, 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 cantar, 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 cantar. Em, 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 manter, manter,
manter, manter, imagem, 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 imagem. Músculo, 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 chão, chão, policial, policial. Herói, herói, placa, placa, visita, visita, cantar, cantar. Em manter, manter, imagem, imagem, músculo, músculo. Dentista, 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 inferior, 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 inferior. Dados, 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 filho, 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 filho. Contra, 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 cura, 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 cura. Desenhar, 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 desenhar. Depois de, depois de, depois de, depois de. Cor, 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 cor. Verifica, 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 verifica. Dentista, dentista, inferior, inferior, dados,
dados, filho, filho, contra, contra, cura, cura. Desenhar, desenhar, depois de, cor, cor, verifica, verifica. Preocupação, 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 fora, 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 fora. Alto, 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 vegetal, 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 vegetal. Cadeira, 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 cadeira. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Val, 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 val. Escolher, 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 escolher. Doente, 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 doente. Açúcar, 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 açúcar. Preocupação, preocupação, fora, fora, alto, alto, vegetal, vegetal. Cadeira, cadeira, eu vou, val, val, escolher, escolher. Doente, doente, açúcar, açúcar,
experimentar, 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 escova, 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 escova. Velho, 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 velho. Apreciar, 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 apreciar. Dedo, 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 corpo, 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 corpo. Futebol, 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 futebol. Caro, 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 caro. Sentar, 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 sentar. Osso, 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 osso. Experimentar, experimentar, escova, escova, velho, velho, apreciar, apreciar. Dedo, dedo, corpo, corpo, futebol, futebol, caro, caro. Sentar, sentar, osso, osso, saia, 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 saia. Amiga, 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 amiga. Língua, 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 língua. Trabalho, trabalho, trabalho,
Trabalho. Tartaruga. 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 Chapéu. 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 Dormir. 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 Através. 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 Ter. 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 Esperar. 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 Saia. Saia. Amiga. Amiga. Língua. Língua. Trabalho. Trabalho. Tartaruga. Tartaruga. Chapéu. Chapéu. Dormir. Dormir. Através. Através. Ter. Ter. Esperar. Esperar. Enviar. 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 Alegria. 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 Cedo. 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 Viagem. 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 Serpente. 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 Fêmea. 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 Lento. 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 Assar. Assar.
Assar. Assar. Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula. Ponte. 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 Enviar. Enviar. Alegria. Alegria. Cedo. Cedo. Viagem. Viagem. Serpente. Serpente. Fêmea. Fêmea. Lento. Lento. Assar. Assar. Sala de aula. Sala de aula. Ponte. Ponte. Costa. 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 Cão. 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 Cozinhar. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Pensar. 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 Perna. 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 Ensinar. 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 Vitória. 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 Orelha. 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 Pegue. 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 Costa. Costa. Cão. Cão. Cozinhar.
cozinhar, carne de porco, carne de porco, pensar, pensar, perna, perna, ensinar, ensinar, vitória, vitória, orelha, orelha, pegue, pegue, rocha, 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 reposa, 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 reposa. Grosso, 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 aguarde, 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 aguarde. Colocar, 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 doces, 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 doces. Chuteiras, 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 oficial, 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 oficial. Rápido, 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 terminar, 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 terminar. Rocha, rocha, reposa, reposa, grosso, grosso, aguarde, aguarde. Colocar, colocar, doces, doces, chuteiras, chuteiras, oficial, oficial. Rápido, rápido, terminar, terminar,
Ambos. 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 Água. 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 Sonho. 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 Mover. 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 Sujo. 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 Boa. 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 Bravo. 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 Baixo. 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 Calça. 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 Águia. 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 Ambos. Ambos. Água. Água. Sonho. Sonho. Mover. Mover. Sujo. Sujo. Boa. Boa. Bravo. Bravo. Baixo. Baixo. Calça. Calça. Águia. Águia. Encontrar. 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 Comprar. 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 Fritar. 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 Jantar. Jantar. Jantar.
Jantar. Sobrinho. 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 Estômago. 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 Ampla. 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 Palco. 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 Aluna. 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 Bicicleta. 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 Encontrar. Encontrar. Comprar. Comprar. Fritar. Fritar. Jantar. Jantar. Sobrinho. Sobrinho. Estômago. Estômago. Ampla. Ampla. Palco. Palco. Aluna. Aluna. Bicicleta. Bicicleta. Fique. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Formiga. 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 Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Apagador. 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 Desculpa. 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 Pescoço. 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 Cor. Cor.
cor, cor, convite, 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 cotovelo, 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 fique, fique, com licença, com licença, formiga, formiga. Café da manhã, café da manhã, apagador, apagador, desculpa, desculpa, pescoço, pescoço. Cor, cor, convite, convite, cotovelo, cotovelo, professor, professor. Professor, professor, leite, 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 vender, vender. Vender, vender, mentira, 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 mensagem, mensagem. Mensagem, mensagem, dar, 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 refeição, refeição. Refeição, refeição, fresco, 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 vai, vai. Vai, vai, academia, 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 professor, professor. Leite, leite, vender,
Vender. Mentira. Mentira. Mensagem. Mensagem. Dar. Dar. Refeição. Refeição. Fresco. Fresco. Vai. Vai. Academia. Academia. Avô. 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 Longo. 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 Pais. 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 Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Quente. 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 Orgulho. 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 Transportar. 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 Precisar. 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 Par. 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 Presente. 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 Avô. Avô. Longo. Longo. Pais. Pais. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Quente. Quente. Orgulho. Orgulho. Transportar. Transportar. Precisar. Precisar. Par. Par. Presente. Presente.
Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Esperança. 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 Compreendo. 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 Concedo. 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 Ponto. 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 Sorriso. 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 Bonita. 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 Giz. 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 Braço. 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 Voleibol. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Esperança. Esperança. Compreendo. Compreendo. Concedo. Concedo. Ponto. Ponto. Sorriso. Sorriso. Bonita. Bonita. Giz. Giz. Braço. Braço. Voleibol. Voleibol. Frango. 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 Jardim. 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 Dizer. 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 Maçã. Maçã. Maçã.
maçã, floresta, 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 socorro, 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 mosca, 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 mão, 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 fácil, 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 esporte, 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 frango, frango, jardim, jardim, dizer, dizer, maçã, maçã, floresta, floresta, socorro, socorro, mosca, mosca, mão, mão, fácil, fácil, esporte, esporte, roupas, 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 seco, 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 grande, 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 bombeiro, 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 velozes, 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 geleia, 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 descansar, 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 prata, prata,
prata, prata, conforme, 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 obrigado, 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 roupas, roupas, seco, seco, grande, grande, bombeiro, bombeiro, velozes, velozes, geleia, geleia, descansar, descansar, prata, prata, conforme, conforme, obrigado, obrigado, urso, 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 certo, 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 responda, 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 comer, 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 barato, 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 viver, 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 cavalo, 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 sangue, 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 de volta, de volta, de volta, de volta, virar, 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 urso, urso, certo, certo, responda,
Responda. Comer. Comer. Barato. Barato. Viver. Viver. Cavalo. Cavalo. Sangue. Sangue. De volta. De volta. Virar. Virar. Mandar. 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 Verde. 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 Trancar. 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 Arroz. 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 Ver. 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 Medo. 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 Castanho. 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 Pergunte. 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 Tor. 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 Beisebol. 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 Mandar. Mandar. Verde. Verde. Trancar. Trancar. Arroz. Arroz. Ver. Ver. Medo. Medo. Castanho. Castanho. Pergunte. Pergunte. Tor. Tor. Beisebol. Beisebol.
mesa, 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 ombro, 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 ombro. Batata, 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 veja, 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 veja. Caminhar, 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 preto, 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 preto. Louco, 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 porta, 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 porta. Buraco, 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 a régua, a régua, a régua, a régua. Mesa, mesa, ombro, ombro, batata, batata, veja, veja. Caminhar, caminhar, preto, preto, louco, louco, porta, porta. Buraco, buraco, a régua, somente, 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 somente. Enfermeira, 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 usar, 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 usar. Por aí, por aí, por aí, por aí.
Por aí. Golfinho. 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 Moeda. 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 Juquita. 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 Sobrinha. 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 Cinzento. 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 Ausente. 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 Somente. Somente. Enfermeira. Enfermeira. Usar. Usar. Por aí. Por aí. Golfinho. Golfinho. Moeda. Moeda. Juquita. Juquita. Sobrinha. Sobrinha. Cinzento. Cinzento. Ausente. Ausente. Selvagem. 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 Golpe. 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 Gostar. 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 Porco, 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 morrer, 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 morrer. Ligar. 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 Agora. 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 Livro, livro,
livro, livro, pai, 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 caderno, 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 selvagem, selvagem, golpe, golpe, gostar, gostar, porco, porco, morrer, morrer, ligar, ligar, agora, agora. Livro, livro, pai, pai, caderno, caderno, mãe, mãe. Mãe, mãe, nariz, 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 tênis, tênis. Tênis, tênis, borboleta, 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 pobre, pobre. Pobre, pobre, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, avô, avô. Avô, avô, vejo, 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 tesouras, tesouras. Tesouras, tesouras, humano, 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 mãe, mãe. Nariz, nariz, tênis,
tênis, borboleta, borboleta, pobre, pobre, ficar de pé, ficar de pé. Avô, avô, vejo, vejo, tesouras, tesouras, humano, humano. Boca, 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 aeronave, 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 aeronave. Fumaça, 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 garfo, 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 garfo. Família, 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 ventoso, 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 ventoso. Interruptor, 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 ponto, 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 ponto. Feliz, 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 cortar, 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 cortar. Boca, boca, aeronave, aeronave, fumaça, fumaça, garfo, garfo. Família, família, ventoso, ventoso, interruptor, interruptor, ponto, ponto. Feliz, feliz, cortar, cortar,
fino, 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 médico, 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 médico. Bolsa, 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 pugar, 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 pugar. Tia, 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 difícil, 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 difícil. Casal, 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 pequeno, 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 pequeno. Pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, feio, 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 feio. Fino, fino, médico, médico, bolsa, bolsa, pugar, pugar. Tia, tia, difícil, difícil, casal, casal, pequeno, pequeno. Pedir emprestado, pedir emprestado, feio, feio, faço, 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 faço. Vivo, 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 choro, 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 choro. Exposição, exposição, exposição,
Exposição. Mate. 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 Querida. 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 Conversa. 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 Amarelo. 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 Escrever. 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 Chegar. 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 Faço. Faço. Vivo. Vivo. Choro. Choro. Exposição. Exposição. Mate. Mate. Querida. Querida. Conversa. Conversa. Amarelo. Amarelo. Escrever. Escrever. Chegar. Chegar. Doce. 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 Pele. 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 Elogio. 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 Pipa. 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 Ler. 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 Claro. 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 Gritar. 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 Degrau. Degrau.
degrau, degrau, rato, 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 nublado, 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 doce, doce, pele, pele, elogio, elogio, pipa, pipa, ler, ler, claro, claro, gritar, gritar, degrau, degrau, rato, rato, nublado, nublado, ódio, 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 flor, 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 filha, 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 costeleta, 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 ótimo, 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 casar, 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 romance, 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 jovem, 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 novamente, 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 relógio, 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 ódio, ódio, flor, flor, filha,
filha, costeleta, costeleta, ótimo, ótimo, casar, casar. Romance, romance, jovem, jovem, novamente, novamente, relógio, relógio. Segredo, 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 juntos, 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 juntos. Ervilha, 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 rã, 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 rã. Bode, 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 cozinha, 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 cozinha. Comida, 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 baixa, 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 baixa. Polegar, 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 fortuna, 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 fortuna. Segredo, segredo, juntos, juntos, ervilha, ervilha, rã, rã. Bode, bode, cozinha, cozinha, comida, comida, baixa, baixa. Polegar, polegar, fortuna, fortuna,
peito, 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 memória, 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 memória. Prisão, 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 amor, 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 amor. Bebida, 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 pato, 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 pato. Clima, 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 volta, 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 volta. Tio, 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 mau, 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 mau. Peito, peito, memória, memória, prisão, prisão, amor, amor. Bebida, bebida, pato, pato, clima, clima, volta, volta. Tio, tio, mau, mau, toque, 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 toque. Mudança, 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 latido, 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 latido. Gás, gás, gás,
gás, caçar, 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 acertar, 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 pôr, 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 frio, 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 bravo, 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 país, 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 toque, toque, mudança, mudança, latido, latido, gás, gás, caçar, caçar, acertar, acertar, pôr, pôr, frio, frio, bravo, bravo, país, país, orar, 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 bombear, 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 conhecer, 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 osso, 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 pé, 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 almoço, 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 contagem, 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 lição, lição,
lição, lição, dirigir, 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 dirigir. Guarda, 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 guarda. Orar, orar, bombear, bombear. Conhecer, conhecer, osso, osso, pé, pé, almoço, almoço. Contagem, contagem, lição, lição, dirigir, dirigir, guarda, guarda.